Chegamos, Hera. E agora? Olha só pra ela. Está aqui desde antes do homem andar sobre a Terra. Ela ainda tem muito poder. Mas está fraca. Envenenada por décadas de poluição. Ela não conseguirá lutar sozinha contra a toxina do espantalho. Então precisamos de outra. Não existe nenhuma outra como ela. Não mais. O que aconteceu? O que você acha? Os homens. Vocês podaram, construíram sobre elas, impediram a chegada do sol. Se eu achar as raízes, poderia revivê-las. Elas estão perdidas. Embaixo dessa monstruosidade de concreto. Como você... Quanto maior a planta, mais profunda a raiz. Espere aqui. Vou dar um jeito de libertá-las. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up, so